Cachoro! Agora foi. E aí galera! de Rafa na área, tudo bem com vocês? Comigo é tá tudo bem. Salve, salve meus mano, Salve, salve minhas minas. Bora lá! Videozinho, domingueira! Novidades Club Selection de domingo aí, tá? Primeira coisa que eu quero falar para vocês roubou muito rumor aí sobre essa box legend que talvez chegue hoje. porque talvez, manos? Porque igual eu vou falar pra vocês, não tem nada de oficial nessa informação, tá? Muitas vezes é, tem dados do PES Mobile que a galera né, quer farmar um like em cima e acaba falando que vai vir aí para todo mundo, que vai vir a box e não sei o que. Mas tem especulação que tá rolando sim dessa imagem aí da Box gente Vamos ver, tomara que venha uma box aí. Eu sei que tem muita gente com muito GP pra gastar e tava esperando, né? Porque a única coisa que aparentemente sobrou para fazer é uma box legend por GP. Pra maioria da galera aí que tá com muito GP guardado. Vamos ver se vem essa box aí mais nada oficial. Tá bom? Aliás, fica ligado porque hoje à tarde vai rolar a estreia desse cabocinho aqui, ó. Pegamos ele na última livezinha aí. Inclusive, agradecer a galera aqui, ó. Que fortaleceu muito na última live. Junião, Junião, não ficou a fotinha aí do do, do chefe da Matilha, não. Mas tá registrada aí, Junião. Tamo junto. E vambora lá. Vamos de Club Selection, por quê? Inter, é, Milan, Real Madrid, Chelsea e Tottenham vão ser os clubes sétimos de hoje. Pra mim, que tá precisando dar uma reforçada no time, ó. Topper, topper por quê? Vamos bora lá, vamos começar aqui. Começando aqui em cima, Milan, ótimos jogadores. Tem Tottenham, tem alguns jogadores bons aqui, mas eu acho que dentre todos é a, é a pior boxe de, de se fazer. Vai ter Real Madrid. Outra chance de tirar aí é Courtois, o próprio Casemiro, o Vahane, né? Aí tem um Cross, um Valverde, um Nátio, um Vini Júnior aqui. Seria uma boa, já que eu tenho algumas cartinhas para bugar dele. Uh, Manchester City vem na próxima, tá? No próximo domingo. Uh, a Juve também, já confirmada aí. The White vai vir por Futebol Points. O Manchester também vem no próximo domingo, Tá. Confirmada por Futebol Points ou Greenwood. Uh, e o PSG também para o próximo domingo. Fechou? E para finalizar, Chelsea. Cantezin, Ziek, Kovacic, Kiwell. A gente vai dar uma olhadinha nos jogadores no level máximo. E para a próxima semana, próximo domingo aí também, né? Lásio e Roma. E provavelmente no destaque de quinta-feira. Já que tá tendo um feriado lá na, no Japão, né? Esse empresário do Brasileirão provavelmente na quinta-feira. Ou se surpreender, aparece hoje, mas creio eu que vai ser na quinta-feira. Vamos começar aqui pelos jogadores do Bimanelo. Começando por ele, cara. Outra chance aí de pegar Donnarumma. Um dos melhores governos do jogo. Eu até fiz uma enquete aí com a galera do canal. Fica de olho na aba comunidade, viu, mano? Que sempre tá rolando umas enquetezinhas da hora lá galera tá, curte essas enquetes aí, perguntando qual o melhor atacante, melhor goveiro E tá aí do Naruma, né, mano? Simplesmente 95 de over, nível 38. E olha aí, pai. 99 em tudo na parte de goleiro aqui. Bom contato ainda, força do chute. Impulsão 87, que vale muito pra governo, né? O pulo do governo. E as habilidades do, do Naruma, que já vem com reposição baixa. Top, hein, mano? Próximo aí. É dele, Ibrão, Ibrahimovic, 92 de over. Tá aí as habilidades do Ibra. Meio já com a idadezinha avançada, né, mano? Não tá naquele auge da forma física dele. Mas tá aí os números do Ibra. Tá aí as habilidades e o estilo de jogo dele ó. Pivôzão, lógico, né, mano? As habilidades do Ibrão. Próximo aí da vista, o Hernandes. Esse aqui joga muito antes. Latera esquerda, pra quem tá precisando de um lateral aí, por exemplo, eu tô precisando. Então seria interessante pegar essa cartinha do Hernandes. Tá aí as habilidades dele. Lógico, lateral, muito importante essa passe aqui, essa parte de velocidade e aceleração. No passe, aqui fica desejando, né, manos? Tá vendo defensivo, ok. Vamos lá. Ele é um lateral atacante. Ou seja, irmão, coloca defensivo, porque senão vai ganhar muita bolinha nas costas, viu? Tá aí as habilidades do Hernandes, nível 31 over 95. Próximo aí, Caier ah, o Caiero é o Caiero, né, mano? Zagueirão, 93 de over. Tá aí. Ah, o famoso, perdi sem moedinhas pra Konami. O famoso, perdi sem moedinhas pra Konami. Tá aí os amigos do Kayer. Tá aí as habilidades do Caiero, né? E o estilo de jogo dele. Nível 23, tá, manos? Próximo aí da vista, Kessie. Vou montar um bugadinho, viu, mano? Um bugadinho, apesar do over meio baixo aí, né? Que ultimamente a galera. O time é todo 95 pra cima. 94 de over. Contato, resistência. Tem boa velocidade. Tem uma aceleração ok para um volante, né? Se você quiser usar ele como volante. A posição original é MFG. Agressividade, muito bom, cara. É o famoso bugadinho que a gente brinca aí. Tá aí as habilidades dele. Meia versátil. Nível 31, over 94. Próximo aqui é o Tonali, mano. Bugadíssimo, né? Bugadíssimo. 97 de over. Mas, bugado só no Over, viu, mano? Porque os números dele, de habilidades e tudo mais, é, é aquele que eu falo para vocês, que acaba sendo mediano em tudo, tá vendo? Pô, 90 em tudo, mas ele não tem um destaque principal. Não sei se é testado aí, tem um Over muito alto. Eu fico meio com o pé atrás com essas cartinhas, é, que o jogador é muito novo e evolui muito, né? Ele chega aqui, nível 46... Bora ver, quem, quem testar aí, deixa aí nos comentários se é bugadinho. Samuel Castilho, erro, 93 de over. Tá aí, pega nível 30, né? O nível máximo. Tá aí os números dele. Tá aqui as habilidades. Próximo da vista, Tomori, zagueirão, 93 de over. Tá aí também os números do Tomori, por exemplo. Ó, o Tomori como zagueiro: agressividade muito boa, impulsão muito boa. Tá um defensivo bom. Aí no resto aqui já fica mediano em tudo. Só que ele tem essa parte de destaque dele. Isso que, eu falo, isso que a galera. É... Você tem que pegar essa visão aí de quando o jogador é bugado mesmo e tem esses destaques nos números dele. Fechou? Então finalizamos o um Mima aí com o Tomori, nível 34, over 93. Bora lá, próximo time é o Tottenham. Começando aqui pelo Harry Kane, 97 de over. Um atacante muito bom, um brocador, né, manos? E aqui é que eu vou falar para vocês aí, ó. O quanto o jogador, é, ele tem números específicos para posição dele. O Harry Kane, nível 23, 97 over. Ó, talento ofensivo, finalização, força do chute. Então isso aqui para atacante é muito importante, mano. E é uma cartinha muito boa aí, tá aí os números do Harry Kane e tá aí as habilidades dele. Cartinha monstra, hein, manos? Cartinha monstra. Próximo aí, Lorris. Goverão Morris, 94 de over, nível 20. Gosto, goverão, essa parte que é a mais importante. Ele é 99 praticamente em tudo. Só enfermeza e alcance que não. Ótima cartinha aí. Uma cartinha bugadinha. governo bugadinho. A galera gosta muito de usar o Morris aí também. Próximo, Lucas Moura. Lucas Moura, nível 22. MLD. Tá aí. Cartinha muito rápida do Lucas Moura, né? Destaque aqui, velocidade de aceleração. Tá aí. Pra quem quiser dar um confere nos números do level máximo. E as habilidades aí do menino Lucas Moura. Próximo é o Bale Caraca, hein, mano. Garrett. Bailey. Sumiu, né, galera? Sumiu aí. Pegou uma fase péssima no Real Madrid. Vazou do Real Madrid. Voltou pro Totem agora. Tá aí as habilidades do Baile. Ainda continua um cara muito veloz. Tem boa força de chute, boa finalização. Tá vento. Tá aí. Cartinha ponta do Bale, né? Tá aí as habilidades do Garrett Bay já foi bom, hein, manos? Já foi bom. Próximo da Vita é o Sanchez Esse é bugadíssimo, viu, galera? Mais um zagueirão muito bom aí. Aquilo que eu falo pra vocês: ó, Agressividade, desarme, talento, contato físico, Velocidade, né? Pra zagueiro que é, é, acaba falhando, faltando muito. Tá aí a velocidade 90. Então, cartinha muito boa aí do Sanchez E as habilidades do Sanchez aí na tevinha. Próximo: DBAV, meio atacante. Ah. Uh... Cartinha que já foi muito boa. Hoje perdeu muito, né, mano? Então, tá aí os números de dele ali. É uma cartinha que já foi excelente, caras. E hoje, para mim, é uma cartinha mediana. Tá aí as habilidades também do dele ali. Fechou? Próximo aí, Regulion. Latera esquerda. É aquela parada, jogador jovem, né? Nível 31, over 95. Tá aí as habilidades do Regulion. Tá tudo aí, jogador de 24 anos. Cartinha interessante. para quem tá precisando de um latera aí. Lamela, mais um meio-campo lateral aí, né? Vamos dizer assim. MLD, tá aí os números do Lamela, nada especial. Pega nível 25, over 92. Tá aí os números dele. Como foi nada especiais aí no Lamela, o over dele é bem baixinho, né? Vamos embora pro próximo. Já começa por ele, né? Casemito, pra galera aí, um dos melhores volantes do jogo. 96 de over, nível 19. Tá aí os números do Casemiro. Desarme, agressividade, contato, resistência, passe. Cartinha muito boa, realmente. É uma boa aquisição aí para qualquer time. Vamos lá. As habilidades aí do Casemiro. Cartinha que seria bom no meu time, hein? Corto A. Pra mim, o melhor goleiro do jogo é o Corto A. Monstro, gigante. Cara, vamos lá. Habilidade de goleiro, tudo 99. Tá aí. Boa impulsão. Uh, contato físico, não sei para quem mas tem também. Reposição. A, ah, não tem. Reposição baixa, você vai ter que colocar nele. É um pouquinho chato, tá? De, às vezes, de conseguir essa reposição baixa no, no Corto A. Donar uma já foi. Corto A aí, nível 19, over 95. Benzemito para uns, Benzemurto para outro. Tá aí. É brocador. É uma cartinha matadora, né? Nível 20, over 96. Tá aí os números do Benzema Infelizmente para mim é perder sem moedinhas Vamos para o próximo Vahane Um dos melhores zagueiros aí Que tem no jogo com certeza Você vai ver muito enfrentar varrani aí Porque é uma cartinha excepcional Tá jogando muito, tá destruindo Impulsão, desarme Talento tá defensivo, contato Aquele plus de velocidade para zagueiro E aqui as habilidades do Vahane Monstro Cartinha monstra muito boa a cartinha, eu queria muito ela. Aqui o Toninho. A Konami judia demais do cross. Acho que é principalmente por causa disso aqui, ó, mano. A velocidade de aceleração acaba pegando muito o meu campo. Mas tem muita gente que ainda fala que usa ele e é muito bom. Controle de bola, passe. Essas são as habilidades em destaque aí do cross. Tá aí as várias habilidades dele individual. embora Próximo da vista é ele, Valverde. Bugadinho pela idade, né? Jogador muito jovem, nível 36 over 97. Tá aí. Tá aí as habilidades, É igual falar para vocês, eu fico meio pé atrás, né? Mas tem números interessantes aqui no passe, na resistência, aceleração e velocidade para meio-campo é muito bom, né, velho? Tem um meio-campo rápido, com bom passe, uma boa saída. Tá aí as habilidades do Valverde. O próximo da vista é o Nacho. Aí é o famoso perdeu 100 moedinhas, né, galera? 92 de over, nível 24. Tá aí os números e as habilidades do Nacho. Próximo é ele, Vini júnior mano. Vini Malvadeza. O Vini. 96 de over. Tá aí as habilidades do Vini. Muito bom na parte de drible, velocidade de aceleração, lógico. Passe dele, deixa a desejar. Finalização. <laughs> é antes que ele treinou com o Zidane, né? Porque o Zidane tá fazendo um treinamento especial com o Vini aí pra, pra ele aprender a finalizar. Mas é uma cartinha aí muito lisa. É uma cartinha muito boa. Pouco contato físico, né? Ponta. Tá aí as habilidades do Vini. Agora, vamos finalizar. Bora finalizar aí com o Chelsea, mano. Bora lá, porque tem jogadores muito bons. Começando aqui, ó, pelo Kanté. Já foi o xodózinho da galera do PES por um tempo, né? Hoje em dia a galera não, não tá usando muito ele. Nível 20, over 96. Tá aí. Os números do Kante. Essa parte aqui, defensiva dele, é monstruosa. Né, mano? Isso é muito bom. Resistência 9-9. Ótima cartinha. É, mas a galera tem deixado essa cartinha meio de lado. No 2020 era, mano, era Kanté e mais 10 no time. Tá aí, Kantezinho nível 20, over 96. O próximo, Ziek. Também é outro jogador que já foi muito bugadinho, né? Principalmente quando jogava de meia atacante. Hoje é PTD. Tá aí, os números do Ziek. E o Ziek virou aquele cara mais ou menos, né? Porque ficou mediano em tudo A não ser no passe alto aqui, né? Que é o destaque dele, da cartinha no caso Virou mediano em tudo e bom em nada, né, mano? Está aí os números do Ziek Boa cartinha ainda, é utilizável O mano Boa cartinha bugadinha para o seu meio campo aí uh, Aqui o que eu vou falar para vocês, ó Controle, drible, aceleração, velocidade Tem um contato legal Passe em rasteiro Então tá aí uma cartinha muito boa pro meu campo. Chelsea tá interessante, hein, mano? Tá interessante abrir aí no Chelsea. Lateral esquerdo, Kewell. ah, Tá aí os números do Kiel. Ah, não sei o que dizer dessa cartinha, né? Nunca pude testar essa cartinha do Kiwell, Mas pelos números aí me parece interessante, viu, mano? Vai, vai, vai uma testadinha nele. Próximo, Mendy. Nível 23, over 94. goleirão aí. governo interessante também. Pega muita habilidade de 99 aqui, ó. Atamento, alcance. Uh, a reflexo, quer dizer, outra 95, 97. É um governo aí que pode ser bugadinho, né, manos? Ele não vem com reposição baixa, tá? Aquela fatiada que o governo dá, você tem que colocar. Tá aí o Mendy. Próximo é o Rudiger, cartinha excelente, tá, manos? Excelente como zagueiro aí, nível 25, over 95 máximo, que é a parte que eu falei pra vocês, ó. Contato, zagueiro com velocidade e aceleração, tá? Zagueiro aqui com, com resistência, ok bom passe boa cabeçada boa impulsão cartinha muito interessante aí do Rudiger tá aí as habilidades dele o próximo Pulisic tá o Xodozinho da galera aí também né recentemente veio o destaque nível 37 over 96 cartinha muito boa você pode ver aqui ó velocidade aceleração uh, bom passe bom drible equilíbrio tudo 90 acima aqui no drible cartinha muito boa aí como foi para vocês a galera tá tá usando muito ela e o próximo, finalizando, outro bugadíssimo aí pro seu meio campo, Monte. Muito boa essa cartinha, 97 de over, nível 39. Olha só os números dessa cartinha, mano. Cartinha sinistra do Monte aí. Tá aí, os números do Monte e as habilidades, fechou? Deixa aí no comentário qual que é o jogador que vocês querem, cara. Tá, pra mim, tá valendo muito a pena rodar no Chelsea, tá? Uh, lembrando aqui que esses outros times vêm no próximo domingo, tá bom, galera? Tava tá vendo muito a pena. O Tottenham, eu acho que não tá valendo muito a pena. No Real Madrid tá compensando muito ó, de dar uma rodadinha aqui no Real Madrid. E do Miwan, cara, do Miwan, não sei, velho. Acho que não tá valendo muito a pena do Miwan, não. Então, deixa aí nos comentários qual é o seu pack. Eu vou ficar muito feliz aqui. Ah, não tava valendo, mas tem um Donnarumma, né? Tem o, o Hernandes mesmo. É uma cartinha muito boa. O e É. Até que no Mima vale é dar uma rodadinha. Lógico, né, manos Lembrando, se você já tem um time top, brabo, icônico, moment e a porra toda. Não deve estar tá tão legal para vocês. Mas aqui no Mima, um packzinho com o Donnarumma seria muito bom. Aqui no Tottenham, um Sanches ia ser top. Um Regulion também. Ah, pô no Real Madrid. Casemiro, Courtois, Varane. Uh, esse Valverde aqui, eu não sei Não sei, hein, mano Esse Valverde Vini Júnior Vini Júnior uh, Quem mais? Aqui, para finalizar, no Chelsea Pô, Cantezinho, Kovacic O Rudiger, Pulisic, Monte Tá valendo também se Qualquer um desses tirar aí, tá, tá valendo o PEC Fechou, Matilha? É isso, é isso No mais, a gente se vê aí na atualização Mingueira, tá? Se você tiver aí na parte da tarde, fica de olho que deve rolar uma livezinha na parte da tarde aí. E esperando a atualização na parte da noite, por volta ali de sete e meia, oito horas. Ativa o sininho, fica ligado aqui no canal. Fechou? Galera, esse é o vídeo aí. Muito jogador, muito jogador. Vai rolar uns packs aí no canal, famosa criação de conteúdo. Mas é isso, vou finalizando por aqui. RVG Rafa, valeu, favor, é nós Fui, tamo junto. antes da batida, tá ligado? Tipo, anca tioro, anca cachorro, anca cachorro anca cachorro cachorro, cachorro